Semanão do Jurinho Queres. É mais que uma semana, é um semanão. Toda loja com jurinho de apenas R$1,99. Móveis, eletros, celulares e informática com juros de apenas R$1,99. É no Carnê. Aproveite, é a melhor condição. Pode comparar. Roupeiro 6 portas por apenas R$28 mensais. Móveis, eletros, celulares e informática com jurinho de apenas R$1,99. Semanão do Jurinho Queres. É mais que uma semana, é um semanão. Aproveite!